Bem-vindo ao canal Transformação com Ho'oponopono. Nesta manhã sagrada, respire fundo e sinta. Sinta o escudo invisível do amor de Deus cercando sua vida com luz e proteção. Agora, repita comigo com o coração aberto. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Mais uma vez. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Amado Jesus, nesta manhã te peço que me cubra com teu manto de paz. Guarda minha mente, meu corpo, minhas emoções. Livra-me de todo mal, visível e invisível. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Senhor, sela minha casa com teus anjos. Protege minha família, meus caminhos, meu trabalho. Que toda energia negativa se desfaça na tua presença. Repita comigo com fé e reverência. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Obrigado, Jesus, por me envolver com teu cuidado constante. Por ser torre forte, abrigo seguro, escudo fiel. Contigo, nenhum mal me atinge. Eu confio em ti. Eu descanso em ti. Eu te amo com todo o meu coração. Agora, respire fundo mais uma vez. Traga à sua mente alguém que você deseja proteger com sua oração. E repita, com amor. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Jesus, que este dia seja cheio da tua presença. Que nenhuma seta do inimigo me atinja. Que minha fé seja meu escudo e minha oração, minha força. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Obrigado, Jesus. Eu confio em ti. Eu te amo. Se esta oração te fortaleceu, escreva nos comentários. Obrigado, Jesus. E compartilhe com alguém que precisa sentir-se protegido hoje. Inscreva-se no canal Transformação com Ho'oponopono para receber todos os dias palavras de proteção e fé. Que a presença de Deus vá à frente, atrás, ao lado e dentro de você. E que o Ho'oponopono seja sua oração de proteção diária. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Amém. Respire e continue repetindo comigo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato.
Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.